sinais que o Máscara Negra entrou na prisão aqui. Preciso encontrar o Comissário Lobo antes que seja tarde. Ele disse que deixaria minha família em paz. Espero que ele cumpra a promessa. Mas você não vai viver pra ele. Desculpa. O Máscara Negra... Não! Por favor! De novo! Ah, eu vou te matar sim. Mas até chegar lá, esse olho não vai ser a única coisa faltando em você. O que é isso? Atrás de você! Ah, qual é? Acha que eu caio nessa? Que tenta uma nova, seu! Que droga é você? Não! Fique longe! Não me machuque! São homens do Máscara Negra. Farei com que me digam onde ele está. O Máscara Máscara Negra. Uma nave voltou. Isso não é daqui. Quem será que está no controle? Para a segurança, o pessoal do Então bloqueio o meu caminho. Vou usar o arpel para passar por cima depressa. Falar assim foi o que colocou você nessa encrenca. Não me machuca, por favor. Atenção, detentos. Se alguém viu o criminoso com máscara, é ruim. A gente tem que fugir. A gente tem que ficar e lutar. Essa área do chão está enfraquecida e posso usar o meu gel explosivo para atravessar. Dizem que o crime não compensa. Eu vou olhar os bolsos do bondoso comissário de polícia, porque estão cheios com o meu dinheiro. E o que eu recebi em troca? Hã? Meus próprios homens em cana? Mas não mais. Caio! Não. Esta noite, vamos fazer algumas mudanças. Você já tá morto, Lobby! Guarda! Eu não me alistei pra levar sua, não!
matei ele. Cheguei tarde demais. O comissário Lobo está morto. A máscara negra tem muito que responder. Eu não sei. A gente não pode sair daqui. A gente tem que... Agora vem o pessoal. Se houver alguém perto da sala de execução, saia. O chefe vai ficar feliz comigo. Se a câmera está desativada, se os protocolos e o Inácio não pode estar presente. Afaste a estação de execução. Abastecer essa luta.